Assembleia e Governo firmam convênio de cooperação para facilitar consultas da legislação. O programa Toneto de Barros recebe troféu Cidadão da Unal em cerimônia no Parlamento. Os projetos aprovados em plenário e o Natal na Assembleia Legislativa. O Primeira Hora já está no ar. A Assembleia Legislativa e o Governo de Santa Catarina firmaram um convênio de cooperação que vai facilitar as consultas da legislação vigente no Estado. O Poder Executivo passa a ter acesso à base de dados de consulta legislativa do Parlamento para a inclusão dos decretos estaduais que serão compilados e consolidados. O presidente da Assembleia Legislativa, deputado Moacir Sopelsa, o Procurador-Geral do Estado, Sérgio Laguna Pereira, e o secretário de Estado da Administração, Luiz Antônio Dacol, assinaram um termo de cooperação que dá ao Poder Executivo acesso à base de dados de consulta da legislação vigente, que é mantida pelo Parlamento. A partir deste convênio, o portal www.alesc.sc.gov.br barra legislação que permite ao cidadão realizar pesquisa sobre as leis estaduais passará a contar também com os decretos estaduais. A Gerência de Controle e Atualização de Atos Normativos da Assembleia já trabalha há vários anos na compilação e consolidação de leis. Agora, a extensão deste serviço, em cooperação técnica com o governo, deve avançar para os decretos normativos da legislação. Os decretos também serão compilados e consolidados. Na verdade, os decretos eles complementam as leis, regulamentando-as. E é importante que o cidadão que acessa as leis também possa acessar os decretos e possa fazer isso de uma forma consolidada. Né? O objetivo é aprimorar esse mecanismo de busca, de consulta, e... Permitindo uma ferramenta que consolide as versões alteradas dos decretos. Hoje nós temos decretos em que houve sucessivas alterações, em alguns casos mais de mil alterações, e a gente precisa de uma ferramenta tecnológica que possibilite que o cidadão tenha acesso à versão atualizada, à versão em vigor de cada decreto. Né? O portal de pesquisa da legislação será reestruturado no ano que vem e irá exibir a compilação das normas estaduais publicadas pela LESC e também os decretos. A Assembleia vai fornecer ao Poder Executivo apoio técnico e operacional. Para a inclusão, compilação e consolidação dos decretos. Trabalho que deve ficar sob responsabilidade de representantes indicados pela Procuradoria-Geral do Estado e pela Secretaria da Administração. Nós imaginamos, com a nossa base de dados, lá que num período de 120 dias nós conseguimos fazer toda essa migração. É, e a partir disso começar as indexações, ou seja, é um, um processo gradativo. Né? Então, o, o, trazer essa massa de dados que nós temos lá e a partir do, do da expertise que já tem a equipe da Assembleia fazer, começar a fazer a indexação dos decretos com o banco de legislação com as leis complementares as leis originais e assim por diante o presidente da Assembleia Legislativa destacou que o convênio é um avanço permitindo a pesquisa de forma bem mais fácil e atendendo os princípios de acessibilidade e transparência é mais um passo de que é, tanto o executivo quanto é, o legislativo fazem é, aquele dever de nós podermos dar conhecimento para as pessoas de todas as ações que são, é, que são feitas tanto aqui no, no legislativo quanto lá no executivo e permitindo que aquele que vai entrar no site da Assembleia legislativa também possa ver as ações do executivo e vice-versa aquele que entra nas ações é, no site do executivo possa ver também todas as ações da Assembleia. Acho que isso é, tem muita importância e vai ao encontro daquilo que a população quer, de poder conhecer é, as ações de cada poder. Bom, agora a gente vai falar de projetos aprovados em sessão ordinária realizada no plenário Osni Regis. Carne suína diz que sem, são alguns deles, confira aí. Instituir uma política de incentivo ao consumo de carne suína no estado de Santa Catarina. Esse é o objetivo de um projeto de lei aprovado em plenário e que agora segue para a sanção do governador. A proposta de autoria do deputado José Milton Schaefer, junto com outros parlamentares, busca, por exemplo, estimular a inclusão da carne suína na merenda das escolas e promover estudos e pesquisas que contribuam com o desenvolvimento da produção. Atualmente, Santa Catarina é o maior produtor e exportador de carne suína do Brasil. Nós somos um Estado eminentemente produtor de carne suína e a gente observa que o nosso hábito diário, nós consumimos pouca carne per capita durante o ano. O catarinense ainda consome menos. E ela é uma carne mais saudável do que a carne bovina, é uma carne que tem 50% do custo da carne bovina e ela é uma ótima opção para o cardápio do catarinense. Então precisa criar política pública que incentive, que esclareça a população. Da qualidade da carne suína. Com isso, vai melhorar também para a cadeia produtiva dos suinocultores catarinenses, além de melhorar a alimentação e a saúde do catarinense. Durante a sessão ordinária, os deputados também aprovaram um projeto de lei de autoria das deputadas Luciane Carminati e Marlene Fengler. A proposta torna obrigatória a divulgação nos livros e materiais didáticos, disponibilizados ou patrocinados pelo Poder Executivo Estadual, da seguinte mensagem: Você tem algo a dizer? Diz que sim. Violência sexual contra crianças e adolescentes é crime. Nós sabemos que, na maioria das vezes, é através da escola que os educadores denunciam os casos de violência e abuso sexual que envolvem crianças e adolescentes. Por diversas vezes nós tivemos é, é, momentos onde os educadores trabalharam essa temática e, ao terminar o trabalho, ao concluir, acabam recebendo denúncias de violências e de abuso sexual. Nós queremos estimular as crianças e adolescentes que sofrem violências a denunciar, para que assim a gente possa proteger a nossa infância e a nossa adolescência. Os parlamentares também aprovaram outro projeto de lei, de autoria do deputado José Milton Schaefer, que desobriga os hospitais filantrópicos ou municipais de apresentarem certidões negativas de débitos estaduais quando forem celebrar convênios para receber verbas estaduais para o custeio e manutenção dessas unidades. Até o final de 2023, eles precisarão apenas comprovar que possuem, no mínimo, 20% da taxa de ocupação de leitos disponibilizados para o Sistema Único de Saúde, o SUS. Em Santa Catarina, 80% do atendimento SUS é feito por hospitais filantrópicos. Todos nós sabemos que o SUS remunera muito baixo os, proced... os atendimentos médicos. A maioria desses hospitais tem problemas com certidões negativas. E a nossa ideia é que o deputado que atende, o, o hospital filantrópico que atender pelo menos 20%, na verdade a maioria deles atende 90% SUS, é, ele fica dispensado da apresentação de certidões negativas estaduais para a celebração de convênios. Com a Secretaria de Estado da Saúde, ou com o governo do estado, ou com prefeituras. Isso é do interesse público, porque vai permitir com que esses hospitais, ao receber recursos, possam atender um número mais de pessoas e continuar com as suas portas abertas. Um projeto de lei que pretende reduzir o volume de furto e roubo de gado aqui em propriedades rurais do estado. E foi aprovado em reunião realizada pela Comissão de Agricultura, como conta o repórter Paulo César. Em julho deste ano, a Polícia Civil de Santa Catarina apresentou um relatório de crimes contra propriedades rurais. O abjeato, que caracteriza furto ou roubo de animais, lidera o ranking: 58% das ocorrências. Ao todo, 97 registros foram feitos em junho deste ano. Chapecó é a cidade com maior índice, seguido por Lebon Regis. Os dados reforçam a importância de se desenvolver políticas públicas que ampliem a segurança na área agrícola. Por isso, os deputados estaduais que integram a Comissão de Agricultura aprovaram o um projeto de lei que institui a política estadual de combate ao abjeato. A proposta é do deputado Valdir Cobalchini e recebeu o parecer favorável do relator deputado José Milton Schaefer. A questão do roubo de gado ela é mais preocupante, além do, do prejuízo econômico financeiro que tem causado, ela também é uma questão de saúde pública, porque essa carne acaba, acaba sendo comercializada clandestinamente, sem a devida fiscalização e podendo, inclusive, causar danos à saúde é, do cidadão catarinense. Outra matéria que passou pela comissão é de autoria do presidente do colegiado e diz respeito ao consumo de carne suína. A intenção do parlamentar é desenvolver no estado uma política de consumo interno, já que Santa Catarina é o estado que mais produz no país. Quase 20% das 4,7 milhões de toneladas registradas no ano passado em todo o Brasil. E pouco consumido internamente. Mais de 51% do que foi produzido em Santa Catarina foi exportado. E a ideia é incentivar isso, o próprio governo do estado também, introduzir. Né, em setores em que ele é, alimenta, desde o estudante até outros setores, hospitais e tal, essa carne, porque ela é mais saudável, inclusive, do que a própria carne bovina e num preço, muitas vezes, 50% menor. Ainda na reunião, o deputado defendeu uma moção em defesa da agricultura após as cheias que afetaram principalmente as regiões da Grande Florianópolis, Sul e Vale do Itajaí. A intenção. É a busca de subsídio para amparar o agricultor por meio dos governos federal e estadual. A intenção é deliberar ainda esta semana em plenário. A ideia da moção de autoria de todos os deputados da Comissão de Agricultura é buscar, junto ao Ministério da Agricultura, ao Governo do Estado, à área da Defesa Civil, um olhar diferenciado também para as pequenas propriedades rurais que foram atingidas. Pelas enchentes, ajudando, auxiliando os agricultores a se recuperarem dessas perdas. Os deputados também aprovaram o projeto que reconhece o município de Painel, na Serra Catarinense, como capital do Pinhão. Outro texto que passou pelo colegiado diz respeito à produção e comercialização do queijo artesanal. Os deputados aprovaram ainda a política estadual para o desenvolvimento e expansão da apicultura e meliponicultura e o Programa Estadual de Incentivo à Apicultura e Meliponicultura Promel em Santa Catarina. Já na Comissão de Trabalho, foi aprovado o projeto de lei que trata do convênio entre hospitais filantrópicos, municipais e o governo do Estado. Além desse, outros projetos também receberam parecer favorável do colegiado dispensar os hospitais filantrópicos e municipais da exigência de apresentação das certidões negativas de débitos estaduais para celebração de convênios com o executivo. Este é o principal objetivo do projeto aprovado pela comissão de trabalho. A matéria apresentada pelo deputado José Milton Schiffer foi relatada por Vonei Weber. O relator rejeitou a emenda apresentada na Comissão de Finanças pelo deputado Milton Obos e acatou a emenda aprovada na CCJ, que prevê a adaptação à técnica legislativa. Esse projeto ele vem ao encontro de oportunizar os hospitais filantrópicos a ter a, a, a oportunidade de conveniar com o Estado, municípios, é, até 31 de dezembro de 2023, sem ter a CND. Né, que são as certidões negativas de débitos, é, uma vez de que, com a pandemia, os hospitais sofreram muita dificuldade né, financeira, os atendimentos foram diminuídos devido ao o, o fato pandêmico, né, que foi obrigado a ser atendido, e com isso, né, a receita deles diminuiu de forma considerável, os custos aumentaram muito, então, desta forma, os hospitais acabaram se complicando financeiramente. Então, é lógico. Hoje eles têm que atender 60%, para ser conveniados, eles têm que atender 60% dos leitos através do sistema SUS, né? E, e desta forma, agora então, autorizado em lei eles. Eles têm que atender 20%. A Comissão de Trabalho também aprovou o projeto de lei que trata da extinção do cartório de registro civil e notas do Distrito de Aguti, do município de Nova Trento, que já estava em inatividade. Aprovada também a matéria que tem por finalidade promover alterações no concurso de transferência interna de servidores efetivos do quadro de pessoal do Poder Judiciário de Santa Catarina. A matéria determina que as vagas sejam Preenchidas por remoção e por candidato habilitado em concurso público. A seguir, a apresentação de servidores da casa na Mensagem de Natal da Assembleia. Até já! De volta com a Primeira Hora para te contar como fica o tempo nesta quinta-feira. De acordo com a Siram, segue estável, com sol e poucas nuvens por conta de uma massa de ar seco e quente. Temperatura elevada com máximas de 32 a 38 graus. No oeste, máxima de 33 graus, 36 na serra, no sul, 30 graus. 31 na Grande Florianópolis e 33 graus no Vale do Itajaí e também no norte do estado. E foi realizado em Blumenau o seminário de capacitação na atenção à saúde das pessoas Ostomizadas. O evento foi uma parceria entre a Comissão de Saúde, a Escola do Legislativo e a Secretaria de Saúde. Capacitação: essa é a palavra que define os dois dias de seminário de atenção à saúde das pessoas com estomias intestinais. Urinárias ou fístulas cutâneas. O evento ocorreu em Blumenau, no Vale do Itajaí, e reuniu 75 profissionais, como enfermeiros, técnicos de enfermagem, médicos e assistentes sociais de 28 municípios de Santa Catarina. A Comissão de Saúde, que é presidida pelo deputado Neudi Sareta, em parceria com a Escola do Legislativo e a Secretaria de Estado da Saúde, organizaram o evento. A importância do evento é capacitar os profissionais né, da, da atenção primária, dos hospitais, das regionais de saúde, é, referente à atenção e à concessão de insumos para pessoas estomizadas. Né? O estado de Santa Catarina, hoje, tem uma gama bem grande de insumos que ela fornece, a gente tem todo um fluxo e uma orientação para o autocuidado que acontece nos municípios, então é importante até pela rotatividade que acontece hoje nos municípios dessa capacitação. Então é, essa em Blumenau ela é focada na macro do Vale, né? Então pega as regionais de Blumenau e Itajaí, todos os municípios de abrangência dessas duas regionais. A vantagem de eventos como esse é que os participantes voltam para os municípios e passam a atuar como multiplicadores dos conhecimentos e práticas adquiridas. Um dos palestrantes, que é um antropólogo, falou sobre as maneiras de abordar a doença com os pacientes. Mostrar que existem modelos ideológicos toda vez que duas pessoas se encontram. Então, o encontro de uma pessoa da área de saúde com uma pessoa que tem um problema e a necessidade de estar na área de saúde acaba criando alguns obstáculos na relação. A ideia é justamente mostrar como que a gente pode trabalhar em cima desses modelos ideológicos de uma forma alegre bem-humorada e mostrar vários pequenos macetes que ajudam você a se aproximar mais do seu. Cliente ou paciente, como você queira saber chamar, e essa aproximação acaba criando um resultado muito melhor no seu atendimento. O secretário de Saúde de Blumenau destaca a capacitação para os profissionais que lidam com os estomizados no cotidiano do trabalho e que precisam de um olhar atento. Nós também precisamos avançar muito, principalmente naqueles casos dos pacientes que precisam fazer a reversão das ostomias. Claro que hoje o tema é bem mais amplo, né? mas nós temos sim, sem dúvida nenhuma, aqui é, com a experiência dos profissionais da região, todo o trabalho desses profissionais aqui, um momento importante para compartilhar essas informações, para desmistificar muita coisa. Então, para nós, sem dúvida nenhuma, é muito importante aqui em Blumenau receber esse momento, esse momento receber esse evento aqui da Assembleia Legislativa. E o programa Antonieta de Barros da Assembleia Legislativa recebeu aqui em Florianópolis o troféu Cidadão, promovido pela União Nacional dos Legisladores e Legislativos, que foi realizado em Recife. O programa Antonieta de Barros da Assembleia Legislativa de Santa Catarina foi premiado com o troféu Cidadão na categoria Projetos Especiais. O presidente da Unali, a União dos Legisladores e dos Legislativos Estaduais e responsável pela premiação, veio pessoalmente ao Parlamento Catarinense para fazer a entrega do troféu ao presidente Moacir Pelsa em ato solene realizado no plenário. A divulgação do prêmio foi no dia 11 de novembro. Durante uma cerimônia realizada em Recife, capital de Pernambuco. Um projeto que foi instaurado pela, por esta Casa Legislativa e que tem um resultado fantástico pela inclusão social, principalmente de jovens, no estado de vulnerabilidade, mas principalmente abrindo a oportunidade desses jovens serem oportunizados no mercado de trabalho e se prepararem aqui para enfrentar no dia a dia e na vida lá fora. Então é uma sensação realmente poder estar aqui de um belíssimo projeto e parabenizar mais uma vez a Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. O deputado Kennedy Nunes. Quando presidiu a UNALI em 1996, foi o idealizador do troféu Cidadão como forma de estimular projetos nas assembleias legislativas de todo o país. Esse é um projeto nacional. A Assembleia Legislativa de Santa Catarina, durante o ano 23, pode usar o título Assembleia Cidadã por esse projeto fantástico, que é feito com adolescentes de vulnerabilidade econômica e social e o bom de tudo é que eu queria esse prêmio, né? A período em que eu fui presidente da Assembleia da União das Assembleias do Brasil, eu nas visitas eu descobri que cada Assembleia faz um trabalho além do que é previsto e muitas vezes fica escondido, nem mesmo os deputados ou funcionários da própria Assembleia sabem. E essa foi uma forma da gente mostrar e gerar uma competitividade. Porque no outro ano cada um vai querer esse troféu. E o recurso que é destinado é para aplicação no próprio projeto, que muitas vezes, por ser dinheiro público da Assembleia, não é possível aplicar no projeto. Assim eles vão poder fazer uma aplicação. A responsável pelo programa, Antonieta de Barros, falou sobre a premiação recebida: o selo da Assembleia Cidadã, que permanecerá na casa por um ano, tá? mais o troféu. E mais 20 mil reais que a premiação que será investido no PAB. O PAB leva o nome da nossa querida deputada Antonieta de Barros, primeira mulher negra a ocupar uma cadeira no Legislativo catarinense. Uma mulher à frente do seu tempo. Então, tenho para dizer que a, este ano para a Coordenadoria de Estágios foi um ano de grandes conquistas e próspero. O presidente da Assembleia, deputado Moacir Sopelsa, participou do ato solene e destacou o diferencial que o programa Antonieta de Barros representa na vida de jovens e adolescentes. Os estagiários que vêm para cá, que que, que podem é, vão se preparando, vão conhecendo, é, vão conhecendo a vida mais, é, vão estar preparados para quando é, é... Terminar o estágio, serem incluídos na sociedade, poder ter, poder encontrar um trabalho, estar, estarem mais preparados para poder encontrar um trabalho. Para encerrar, vamos falar de Natal, final de ano. O Parlamento já entrou nesse clima. Os servidores receberam de presente apresentações de vários servidores no hall do Palácio Barriga Verde. O hall do Poder Legislativo se transformou em local de celebração antecipada de Natal. Com a presença de deputados e servidores da Assembleia Legislativa, ocorreu a apresentação do Coral do Parlamento, que entoou músicas típicas do período natalino. O presidente Moacir Sopelsa falou sobre um ano difícil e de muito trabalho. Tenho comigo que a casa ela é uma casa composta pelos deputados e pelos servidores. É, um, um precisa do outro. É, e o trabalho que é feito aqui é um trabalho harmônico, é um trabalho que todos é, cumprem com os seus deveres. É, e isso nos deixa, faz com que a nossa casa seja uma casa é, respeitada, uma casa que é, trabalha para as pessoas. O chefe do Poder Legislativo destacou que a Assembleia Legislativa é feita do trabalho realizado pelos deputados e os servidores no desempenho de suas funções. Nesse momento, é, me cabe a desejar que ainda nessas poucas semanas que faltam para nós concluirmos o ano, que todos possam ter o é, um pensamento do dever cumprido e que o Natal possa ser um Natal de família, um Natal santo. Um Natal de revermos também as nossas ações, os nossos erros, as nossas as nossas virtudes e também de perdoarmos, de encontrarmos junto aos nossos familiares a vida que todos querem e desejar também que 2023 possa vir é com muita saúde e com muita prosperidade, mas especialmente que todos possam alcançar os seus objetivos de ter em família uma vida justa e uma vida digna. Também prestigiaram o evento a deputada Ana Campanholo e os deputados Kennedy Nunes, Mauro de Nadal e Sérgio Mota, além do presidente da União Nacional dos Legisladores e dos Legislativos Estaduais, a ONALI. Deputado Lídio Lopes, de Mato Grosso do Sul. Por hoje é só, a gente volta segunda-feira ao vivo, às 8 horas. Um bom final de semana e continue acompanhando a nossa programação. Não esqueça que tem Conecta daqui a pouquinho com o PC e também com a Pat Schneider. Tchau.